deu? Ai, meu cabelo tá uma droga. Ai, meu cabelo. Garotas. Vamos, vai ficar um barato. Puxa, a gente comprou muito e achou tão pouco. Ah, eu achei legal, sabia? Nós achamos que comprou muito. É, até que valeu a pena. Oi, meninas. Minha mãe vai. Oi, galera. Espera só até ver o vestido que a Cid comprou. Cadê meu cartão de crédito? Ah, tá aqui. Ai, eu achei as compras super boas. Eu acho que disse que era só o cartão da Nilma e Marcos. Mamãe, as aulas começam na terça. Cindy, é disso que eu tô falando. Responsabilidade, querida. Cindy, você agora é formanda. Por que não amadurece como filho dos Miller? Tudo bem. Oh, mamãe, você tá brincando, né? Ah, eu tô falando sério. Olha, eu acho que as meninas vão ter dificuldade só com o passo, porque tem que levantar os braços. Você quer saber de uma coisa? Eu acho que a gente tem que dificultar mais, só pra encher o saco dela. Nossa, você é uma armazinha. Não interessa se elas sabem tudo de cor ou não. A gente tem que sacar o ritmo. É, isso aí. Eu atendo. Alô? Da casa da Cindy? Ah, liga o canal 5! Saudades. Eu falo mesmo. Qual é a coisa que mais sente saudades no momento? Bom, então tá, eu acho que... Deixa eu ver, peraí, deixa eu pensar do que eu sinto. Você tem uma sorte. O que eu sinto saudade é da banheira de hidromassagem depois de cada treino. Eu acho que é isso, é isso mesmo. Tenho certeza de que o colégio está com saudade de você também, Bob. Cindy. Ah, que isso, gente. Não é crime o Bob não ter falado de mim. Ele tá cheio de coisa na cabeça. Futebol. Tá, legal. E a gente já tá atrasada. Tá, isso, vamos. Vamos nessa, vamos nessa. $1.000 é um roubo, rapaz. Tá grilado com a grana? Não, só tava pensando na galera quente. Ué, por quê? Eles nem sabem que a gente existe. Aí é que tá. Você não ia querer curtir com eles? Tá, você tem curtido no gramado da Cid Mancini há mais ou menos uns 5 anos. Eu acho que ela nem sabe o seu nome. Você tá afim da Cid, né? Hã? Não. Tá, que a maior parte do pessoal tá, rapaz. Ela tá fora do seu alcance. Ela tá fora do alcance de qualquer um. Pronto, parou! Valeu, vocês estavam boas. Boas mesmo. É, foi legal. E olha só, o dono do açougue em pessoa. Oi, gatas. Cid Mancini, hein? Que gatona. Obrigada. Deixando os homens na lona, hein? Quint, por que você não vai tomar banho? E frio. Tô sentindo firmeza, meu irmão. Ei, esse ano a gente vai pra final. Claro que vai. Fala da festa pra eles. Ah! Aí, gente, a festinha vai ser na minha casa, tá legal?
Ah. Eu estou nessa, hein? Emocionante. É. Olha só, gente. Olha, gente nova. Ah, pra nós formandos vai ser super legal. Ah, segura aí, cara. Vai. Esse deve ser o ano mais importante da nossa vida. Formatura, festas, mulherio. A gente tem que ter recordações. Recordações? A gente vai ter muitas. O comitê do álbum de retratos, da sala de vídeo, jogos de cartas, os sábados à noite. Ah, baralho é coisa de retardado. Desculpa, eu não queria te ofender. A gente tem que ter umas lembranças legais. Mas fala a verdade. Você não gostaria de ser popular? E pertencer a um grupinho? Não. O que houve com a gente? Éramos amigos no primário. Isso porque a gente era obrigado a ficar na mesma sala juntos, mas no segundo grau esquece. Os feras são os feras e a torcida é a torcida. E a gente é a gente. Eu gosto da gente. Gosta mesmo? É, eu gosto. Eu só acho que seria mais legal curtir com aquele pessoal no ano de formatura, ir aos jogos. A gente vai aos jogos. Mas sentamos no setor de visitas, Kenneth. Na nossa própria escola. Não liga, não. A solução para os problemas sempre aparece. Eu vou contar pro seu pai. Onde é que você estava? A resposta para os seus problemas. Se você quer ser o bom, compra um desses aí. Você pega uma gatinha dessas aí, ó, mole, mole. Meus 1.500 não dão nem pro volante. Ué, você é aluno. Que maravilha. Tic-tac, tijolo. Tá aí. Acho que tá limpo. Ah, obrigado, filho. Olha, quando quiser sair com o carro emprestado pra uma noite na cidade, é só falar comigo, tá bom? Valeu. Tem uma sujeirinha aqui. Eu limpo. Deixa comigo. Pode deixar. Mãe! Tô vendo que a beleza de família, que coisa, hein? Rock? Ah, você já conheceu minha filhinha. Filhinha? Pensei que fosse sua irmãzinha. Ah, Rock. Mãe. Mãe, me empresta sua roupa de camurça? Cindy, eu já disse que não. Tá bom. Eu vou cuidar da sua irmã mais velha. Não é um gato. Você que tem que achar. Eu soube que entrou pra torcida. Sabe que vocês são super importantes para o time. A ajuda de vocês é tão importante entre os jogos que mantém o nosso moral alto. É? O que eu posso fazer pra ajudar? Ronald, na mesa não, por favor. E aí, já juntou o dinheiro todo? Já. $1.500. Cortei mais de 300 quilômetros de grama nesse verão. São mais ou menos $4 por quilômetro. A história de Ronald Miller. Minha vida no cortador. Quanto custa o microscópio? Telescópio. Ah, sei. Ah, custa $1.000 e está em promoção. E o resto eu vou depositar numa caderneta de poupança. Eu estou orgulhoso de você, filho. Trabalhou, ganhou, poupou. E eu peço. Ô, irmãozinho, que tal me dar uns vintinhos pra eu satisfazer umas necessidades? Por quê? Tá precisando de quê? É uma festa na casa da Julie. Tá bom, filho. E você, Ronald, tem alguma festa de volta às aulas pra ir?
Tenho sim. O jogo de baralho de sábado à noite. Coisa de retardado. Chato. Oi, irmãozinho. Eu tô brincando. Sabe, o que vale mais que uma noite de baralho, fichas, comidas e bobocas? Tá aí, gente. Pode começar a chorar. É a sua vez, hein? Ronald, é a sua vez. Vamos fazer alguma coisa diferente. Como assim? A gente joga pôquer há 2 anos. Vamos jogar outra coisa. Quem dá, escolhe, ora. Copas. Você é Fran, né? É. Ai, dá pra fazer carinho? Desculpe, mas tá morto. Nossa, que roupa. Essa camurça aí não é pouca porcaria, não. Ah, gente, que isso, nada demais. O Bob me mandou lá do Iowa. Sabe, eles têm um couro legal por lá. Ah, sei. Os melhores couros vêm de Roma, de Paris e de Des Moines. Eu abri o seu armário ontem e não me lembro dessa roupa, não. Ah, é porque devia estar em outro lugar. Ô, Fran, você tá afim de dar uma voltinha? Minha mãe não deixa eu usar camurça, difícil de limpar. Eu sei como é. Minha mãe é igualzinha. Já contei pras gatas as bolas que me ofereceram, já? E aí, John, o que tá chegando? Tudo bem? Como é que é? Desculpe, gatinho. Olha, por $1.000 eu posso lhe vender este telescópio de 5 polegadas. Mas só tem 5 polegadas. É, mas tem um inversor ótimo. Ah. Olha só, olha só. Repare que a imagem não fica de cabeça para baixo. É incrível. Eu volto já. Embrulho pra você, Ronald. Eu entendo o seu drama, mocinha. Entendo tudo. Mas a gente tem uma política de não trocar, principalmente... se a roupa estiver encharcada de vinho. Olha, eu me comprometo, tá? Eu trabalho aqui depois das aulas e nos fins de semana. Por favor. Olha, você quer me ouvir, por favor? Olha, eu trabalho aqui no fim da tarde e nos fins de semana. E o senhor só precisa me dar uma roupa dessa adiantado. Olha, querida, vou repetir as alternativas mais uma vez. Você pode ficar com a roupa e tingir o que sobrou de cereja. Ou então poderá comprar uma igual. Me ajuda, por favor. Olha, eu faço qualquer coisa. Ora, não é o fim do mundo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que dá. Tô achando que isso aqui vai dar pra ajudar a Cindy. Está doidão? Quero alugar você. Você quer me alugar? Quero. Você finge que gosta de mim. A gente fica saindo durante umas semanas. E aí eu vou me tornar popular.
Só porque vai sair comigo não vai se tornar popular. Olha, eu tenho aqui $1.000 que me dizem que sim. Ah, acho que você andou cortando grama demais. Tem razão. Olha, nós resolvemos que não vamos mais comprar a roupa. Ora. Conseguiu! Eu achei que não fosse me encontrar. Dá um tempo, dona. Eu tô aqui, não tô? Eu disse às 8h05. Fica frio, é só o colégio. É que hoje não é um dia comum pra mim, sabe? Eu vou entrar pelo corredor da frente. Geralmente eu vou por aquele caminho enorme que passa pela biblioteca. Quer se acalmar? Quem vai ter que enfrentar uma coletiva de imprensa quando a gente for visto junto sou eu. Ah. Tudo bem, vamos acertar tudo direitinho. Olha, a gente vai fingir que tá junto, mas nada de segurar a mão e nada de beijos. Eu tenho minha hora de almoço livre. Mas esse não é o nosso trato. Eu preciso de mais retorno no meu investimento. Eu não vou segurar a sua mão em público de jeito nenhum. Cindy, eu cortei mais de 100 quilômetros de grama por você. Tudo bem, um almoço. São 5 dias de aula na semana. Tá legal, Donald, 2 almoços. 3 almoços. E o aquecimento pro jogo de sexta. 4 almoços e legal, chega. Legal, fechado. Agora não esquece, esse é um segredo pro resto da vida. Promete? Claro, eu prometo. Afinal, não é tão ruim assim, é só uma semana, né? Não, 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 não. Um mês. Um mês. Tá, eu sei, um mês. Tá legal. É, mas mesmo que fosse só um dia, a gente ia ter que mudar o seu visual. Isso aí não existe, né? Agora, tira a boina aí, tira. É. Pode esfregar isso aí. Isso, agora, tira os óculos. Deixa eu ver. Isso, assim. Pronto. Agora, vira aí, vira. Vai tirar essa aqui também. Ai, não esquenta não, tá? Vai ficar ótimo, muito bom. Ficou bom? É, melhorou muito. É. Agora estamos prontos, Donald. É, só mais uma coisinha, Cindy. Que é? Meu nome é Ronald, não é Donald. Vamos nessa. Vamos. Não é melhor levantar o colarinho? Ei, aí, meu irmãozinho. É o seguinte, galera, a taça vai pessoal, ficar guardada olha, bem olha, aqui, olha, tá olha, sabendo? Olha, quem é? Olha. Ah, é o idiota do Miller, olha só. Só pode ser caridade. Eu acho que é o Ronald Miller. Não é mesmo. Deve ser uma transferência. Ai, eu acho que vou ter um troço. Oi, Pat, oi, Bárbara. Vocês conhecem o Ronald, né? É, eu acho que sim. Você não era aquele que cortava a nossa grama? É. Você tem os rododendros mais lindos da cidade. O que foi que disse? Rododendros. É, a gente se vê em economia doméstica. É. O que foi que ele disse? Ah, deixa pra lá. Olha só a camisa dele. Então, turma, alguma experiência interessante durante o verão? É. Eu fiz crescer esporos e fungos na geladeira dos meus pais nesse verão. Agora não tem onde morar. Por que não apareceu na biblioteca? Eu me esqueci. Sabe como é o primeiro dia de aula? Que roupa esquisita, hein? É? É uma grife famosa. E o telescópio? Ah, acabei não comprando. $1.000 é muita grana. Sabe como é que é? Não deu. Senhor Miller? Parece estar animado hoje. Por que não cita os ossos da parte superior do esqueleto? Todos os 64. Ai, meu Deus, que horror! Poxa, cara, você é porco! Ô, gente, já que tá todo mundo amarelando, eu vou entrar direto no assunto. Ô, Cindy, o
que é que você estava fazendo com o grameiro? Nós somos amigos. Desde quando? Ai, dá um tempo, sim. Amigo. Qual é, hein? É, mas e o Bob? Vai, conta aí. A gente quer saber. Olhem bem pra minha testa. Tem alguma placa escrita em formação? Eu achei que não. Garotão! Prova, prova. Qual é, cara? Pô! Em frente, continue. O que você está fazendo aí? Eu sei que almoçar faz parte do prato, mas não sabia que era na mesma mesa. É? Eu achei que ficaria mais real assim. É, você tem razão. Afinal, você pagou. É. Será que não errou de lugar, hein? Perdedores têm que ficar na esquerda. Então você tem que ir para a direita. Porque é o lugar dos nojentos. Valeu. Negão. Que é, hein? Tá perdido, John. A gente só senta naquela mesa há 3 anos. Olha lá, aquele idiota do Miller tá estacionado na nossa mesa. Ah, qual é? Ele não é tão ruim assim. Ah, ele tá com a Cindy. Vamos lá. Já conhecem o Rony? É, eu conheço. A gente estudava no 6º ano junto. Mas agora eu não conheço mais o cara, não. Eu li que você e o Rick vão ser chamados para o estadual e, quem sabe, até para o nacional desse ano. É verdade? E você gosta de futebol? Vou a todos os jogos. Eu não te vi nenhum. Não. Eu vi. Você senta na parte dos visitantes. ele senta lá para arrasar o outro time. Guerra psicológica. Ah, sim. Eu quase apanhei 3 vezes. Ah, claro. É, isso é que é coleguismo. Arrisca a vida pela equipe. Poxa. É, incrível mesmo. Aí, gente, olha só, o Ronald está na terra de ninguém e continua vivo. O que ele pensa que vai fazer? Está dando uma força com os deveres deles. Com licença. É, o primeiro dia de aula. Eu não sei não, mas alguma coisa está pegando. Obrigada. Ah, se meu nível de açúcar baixasse mais, eu viraria defunto. Ah, obrigado por ter vindo. Imagina, eu passo aqui todo dia mesmo. É. Por que você não almoçou? Sei lá, eu acho que fico nervoso por causa daquela galera. Oi, Cindy. Oi. Oi. E aí, Cindy? E aí? Oi. Opa. Olha só, é a sua grande chance. Vai até lá e convida todo mundo pra vir aqui ficar com a gente, tá? É, boa ideia. Vai lá. Vou lá. Oi, pessoal. Vão até lá na mesa e eu pago a pizza. Opa, que legal. Sai, sai, sai. Pedaço maior, meu amigo. Sai aqui, gente. Ah, gente, peraí. Me dá isso aqui. Valeu, Ron. Fazer o quê, né? Não, vamos, é o 6. Pronto, é o 6. Eu quero o 6. Ah, está muito charmoso, filho. Obrigado, pai. Meu filho, é um microscópio novo. É um teles... Eu resolvi esperar a promoção que vem. Onde é que você vai, filho? Vou a uma festa. No John Richmond, com a Cindy Mancini. Cindy Mancini? Uhum. Do último ano, chefe da torcida? É. A gata mais linda da história desse país? Uhum, ela mesma. Eu tô atrasado, tem que me mandar. Me mandar? Há algo de podre no subúrbio. Quem é? Ronald. Ah, Ronald. Como vai, senhora? Será que eu esqueci de pagar você a semana passada? Ah, não, senhora. Eu vim pra pegar Cindy. Cindy? Sim, senhora. Sua filha.
Cindy! Ela tá vindo. Tô aqui. Tchau, mãe. Cindy, nem deu pra eu me despedir da sua mãe. Ela não liga. Algum problema? É claro que tem um problema. Ronald, eu geralmente saio em algum tipo de transporte motorizado, entendeu? Ah, desculpa, é que tá uma noite tão bonita e são só uns 2 ou 3 quarteirões. O quê? Mas eu não vou andando nem morta. Eu não acredito ter negociado uma noite de sábado. Afinal de contas, a gente almoçou junto a semana toda. Eu fiquei perto de você no corredor e até fomos comer pizza juntos. E eu assinei pra você no jogo de ontem, mas sábado à noite não fazia parte do nosso trato. Bob não ligou? Isso não é da sua conta. Cindy, aqui o Bob era um grande jogador de futebol. Mas lá, ele é só um novato tentando se dar bem. Eu sei que tá com saudade. Desculpe. Desculpe? Ah, fui eu que esqueci o carro do meu pai. É que nesses últimos 16 anos de vida eu não tenho tido muitos encontros. É quase 17. E aí, o que você achou da roupa? Gostou ou é brega? Duas palavras para atrasado e sem consideração. Uou, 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 já sei. É Ronald Miller. Isso. Espera aí, gente. Ele vai chegar. É, ele ainda deve estar almoçando com a Cindy. O mínimo que ele podia ter feito era ter trazido o aperitivo. Afinal, cerveja pura não dá onda. Então, por que chamam você de Big John? Se você quiser, eu te mostro. Jogão, hein? Ah, que é? Ah, cara, você não trouxe a Cindy? Não. É, eu trouxe. A gente saiu da casa dela juntos. É. Ah, legal. Você não quer tomar uma cervejinha? Claro. Que marca tem? Cara, você é um cara muito engraçadinho. Tá tudo bem? Cara, eu tenho que soltar. É rapidinho, tá? Segura aí. Olha, galera, sem pânico, porque o Big John aqui é um cara altamente responsável. E aí, Cindy? Oi. Obrigada. Oi. A galera tá engolindo legal, né? Olha só. De branco, passou pra aí. Aham. O que você achou? Eu te dou uma carona depois da aula, tá? Ah, legal. Obrigado. Então tá, tchau, hein? Tchau. Bom dia. Oi. Como é que foi seu fim de semana? Ah, foi ótimo. E o seu? Ah, eu... Na sexta, eu quase quebrei a cara tentando guardar lugar pra você no jogo. No sábado, você me deu bolo no jogo de poker. Tá, e no domingo você não me ligou de volta. Ah, cara, desculpe. É, pelo quê? Desculpa, não dá pra esquecer esse caso? Tudo bem. Ah, Kenneth, Kenneth, peraí. Vamos fazer alguma coisa nesse fim de semana, só nós dois. É, que tal sexta à noite? Não dá. Ah, então sábado. Eu tava pensando domingo à tarde. Tá bom, eu ligo pra combinar a hora. Ah, legal. A gente se vê no domingo, então. E aí, cara, como é que tá? Olha, quando eu ofereci carona, não era pra você lavar meu carro. Tudo bem, eu acho até que gosto disso. É que você gosta de dar duro. Eu não gosto muito de trabalhar. A torcida dá trabalho, mas você faz direitinho. Eu sei. Mas é que eu não faço nada além de fazer compras e ficar por aí de bobeira. Cada um faz o que curte. O importante é fazer o que você gosta. Se você faz de coração, tudo bem. Eu acredito nisso. Eu já volto. Você quer alguma coisa da cozinha? Não, obrigado. Então tá. Thank you.
Lê. Segura aqui. Um dia desejo que ele me pegue em seus braços, num mar de azul profundo. Juntos, enfim, até o fim do mundo. Ah, que bonito. Eu não sabia que você era poeta. Ninguém sabe. Nem o Bob? Obrigado por confiar em mim. Olha, isso aí fica entre a gente, tá? Uhum. Pela vida toda. Promete? Prometo. Deve ter orgulho disso. Tem talento. E você se deu mal. Ah! Agora toma! Você gosta mesmo? Ah, claro, é perfeito. Mas tá faltando uma coisinha importante. Tem certeza? Claro que tá. Eu quero ver aquele ali, ó. Ah, demais. Quanto é que custa? Ah, não se preocupa, não. Eu vou pagar. Hã? Ah, peraí. Não, vamos lá. Rapidinho. Ai, peraí. Ah, peraí, que eu tô tudo torto aqui. Tô caindo, me ajuda aqui. Ah, eu, hein? Que maluco mesmo, né? Vamos. Vamos nessa. Vamos embora. Ai, que mistério. Já tô ficando nervosa, sabia? Bom, gente, tchau. Legal te ver. Tchau. Não, me conta. Onde é que a gente vai? O que a gente vai fazer? Andar a cavalo? Uh-huh. Piquenique? Não. Já que é nosso último encontro oficial, eu pensei em te mostrar um dos meus lugares preferidos. Ai, o que que tem nessa casa? Você vai saber. Calma. Tá bom. Pode confiar em mim. Vai ser um barato. Tá bom, já sei. Acabou a gasolina, né? Ei, Rona, que isso? O que você vai fazer, hein? Vem comigo. Não, peraí, você tá maluco? Essa não é proibida e eu não tô acostumada a subir em muro, não. Você vai conseguir. Claro que eu consigo. Eu ouvi falar daqui. É o ferro velho de aviões. Cemitério. Isso é que é história. Aquilo que a gente decora nos livros é besteira. São buracos de bala de verdade? Vem atrás de mim. A Maria encontrou esse avião aqui na costa do Japão. Fizeram uma análise de corrosão. Depois de 40 anos no fundo do oceano, só isso aqui que enferrujou. Nossos avós sabiam fazer as coisas muito bem. Como sabe disso tudo? Porque o piloto que caiu com ele em 1944 voltou umas 2 semanas para dar uma olhada aqui. Ele ficou aqui e olhou para ele um dia inteiro. Nossa, tem montanhas lá. E vales. Depressões, planícies. O que é aquilo ali que parece uma safira em forma de estrela? O que é? Taiko. Um asteroide bateu lá e rachou a lua. Rachou a lua? É. Fez uma rachadura na lua 100 vezes maior que o Grand Canyon. É mesmo? À direita. Fica o mar da tranquilidade. A primeira nave espacial da Terra desceu lá no dia em que eu nasci. É por isso que curte tanto a astrologia, né?
astronomia. Não. É porque o nosso futuro está lá em cima. Quando eu chegar à idade do meu pai, as pessoas estarão morando lá e trabalhando. Quem sabe até a gente. Parece diferente agora. Não é tão misteriosa nem romântica. Desculpe se estraguei as coisas para você. Você não estragou. Só modificou, sei lá. Tem uma coisa importante que a gente tem que resolver. Tava imaginando quando é que você ia tocar no assunto. Eu não estou acostumado. Vou ter que confiar na sua experiência. Olha, vamos fazer tudo naturalmente, sem planejar nada. Como é que vai ser o nosso rompimento amanhã? Claro. Claro, era nisso mesmo que eu estava pensando. O rompimento, claro. A gente precisa terminar a relação de mentira, né? É. Para falar a verdade, eu nem sei... Quem chegou a acreditar? Você, eu, sei lá. Às vezes parece imaginação. Tá bem, então... Como é que a gente faz? Fiz uma discussão? Uma briga de amor? Não, a gente não tem motivo pra brigar. Ah, a gente inventa alguma coisa. Por que que as pessoas brigam? Não, você não ia querer estragar a sua reputação, né? Reputação? Eu acho que é uma coisa simples, assim, digna. Talvez seja o melhor modo de terminar tudo. Eu? Com reputação? Eu não acredito. Obrigado, Cindy. A gente se vê amanhã. Eu tenho reputação! Oi. Oi. Eu andei pensando ontem à noite e eu acho que agora é a hora da gente ter uma conversinha. Sobre o quê? Sobre você e eu, né? Agora? Tá legal. Tudo bem. É. Sabe, eu também andei pensando. Pra falar a verdade, pensei até demais. Cheguei à conclusão que você está me arruinando. O quê? Tô duro. Sem grana. Você está me levando à falência. Mas do que você está falando? Disso. Tô duro. Eu não estou mais aguentando você. Eu não sou um banco. Tá colando. Quer parar com isso? Isso não é digno. Ah, digno? É. Olha aqui, durante um mês você me usou. Você me usou como se fosse um terno velho e barato. E agora tá dizendo que não sou digno. Não precisa fazer isso. Mostra que você tem maturidade. Como o seu Bob? É. Olha, se eu fosse maduro que nem ele, com certeza não teria ligado também. Tô cheio de você me comparar com o Bob. Pensando bem, tô cheio de você. Acabou! Coitada da Cindy. Ele não devia falar assim com ela. Eu sei. Afinal de contas, o que foi que ela viu nele? Ele é um... conquistador barato. Também acho. Oh, não, você é um cara da pesada mesmo. Olha, não esqueça de me amarrar agora na Cindy. Vocês abriram mesmo, não foi? Não. Eu me amarrei, cara. Legal. Foi uma cena maravilhosa. O tapa foi tão real que tá arriscado você ganhar o Oscar. É, né?
fez um teatrão. A plateia adorou. Que mês incrível. Seus amigos se amarraram em mim. Tudo por sua causa. Oh, foi como um emprego. Você me pagou e eu fingi que curtiu você. Eu estava só cumprindo o contrato de aluguel. É, e funcionou. Legal, né? A popularidade é bem melhor do que ser tratado como um leproso. Deu para entender, né? A popularidade não é tudo. Olha, às vezes acaba virando uma obrigação. Você lembra daquela roupa de camurça que eu usei? Claro. Pois é, aquilo foi para impressionar as pessoas. Eu tenho que entrar nessa. E todo mundo também. Cindy, para manter a poesia em dia. Obrigada. De nada. Ronald, aconteça o que acontecer com o lance da popularidade, continue o mesmo. Não mude para agradar ninguém. Eu mudar? Nunca. Mulheres, cheguei! Oi, como é que é? Oi, gatinha. Tudo bom? Ah, oi, mamãe, papai, estou precisando de grana, tô duro. Oi, meu irmão, beleza? Como é que é? Vai, cara. Ei, Big John, como é que é? Ah, gatinhas, vocês estão maravilhosas, sabia? Como é que é, Rony? Mas você hoje também tá muito gostoso. É, tá super saturado, mas tá lindo, gostou? Tá demais. É minha mousse. É, tem 2 quilos de mousse. Ah, vai me levar pra jantar sábado à noite, vai? Sábado? É, eu acho que dá pra te levar, sim. Ah, que maravilha. Espero que sim. Vai ser mais difícil que pensei. Vou precisar de conselhos. Eu ia sair com ele. Calma, Pat. A gente ainda tá em outubro. É, tô sabendo. Dá pra ligar o rádio? Ah, teu pai vende divisória de alumínio? Não, ele é presidente dos tijolos Tic Tac. Por quê? Porque esse carro me faz lembrar o do meu avô. Por que você me chamou pra sair? Porque você saiu com a Cindy. Nada mais do que Cindy Mancini. É, depois dessa não dá nem pra discutir. Olha só, é o Ronald, do Chrysler, do pai dele. Oi, rapaziada. E aí, como é que vai, Rony? Eu adoro utilitários. Tudo bem que você adore, mas quando eles virem aquele carro ali, vão lembrar quem ele é. É. Fala aqui, irmãozinho, que meio de transporte mais interessante. Só que é meio antiquado, né, não, machado? Pois é, eu chamo de... meu carro secreto. Ah, secreto, não esconde o jogo pra gente. O carro é perfeito. Vem até com cobertor. Isso é estratégia, amigo. É, gostei. Gostou, né? É, isso aí não é um carro, não. Isso é uma máquina do amor. É, isso aí. Eu aposto que dá pra dar umazinha aí atrás, não dá não, hein, Bárbara? É, eu não tenho o que reclamar, não. É, os atletas não entendem nada de carro, não é? Cala a boca, Lester. Eu não entendo. Acho melhor procurar outro parceiro. Eu também. Big John, conheço essa cara. Segura, segura um pouquinho, segura, aguenta um pouco. Isso, agora pode disparar. Vai lá. Manda ver. Ai, terrível, cara. Que horror. Ai, ele adora essas funções corporais, habilidade. Nada, pra ele isso é uma arte. Poxa, isso aqui é camaradagem. Somos amigos. É, fica de olho aí que eu vou no banheiro, tá legal? Tá legal, não demora. Ah. Adivinha? O quê? Você vai me levar na festa do dia 16. Vou? Vai. É, mas e a Bárbara? Eu pensei que fosse sua melhor amiga. E é. Sabe como é? As amigas dividem as coisas umas com as outras, não é? É claro, entendi. Aposto que você é um dançarino sexy. Ah, ganhou a aposta. Sabe, meu amor, quando eu danço, eu desafio as leis da gravidade. Aposto que sim. Até mais tarde, tá? Tchau. Tchau. Dançarino. Movimentos. Droga. Então, como é que ele é?
Você está muito interessadinho. Não esquenta. Eu vou saber. Ah, é? Aposto que é um dançarino sexy. Que é isso? Eu aposto que ele vai acabar com o cara. Não falei? Chuck! Chuck, eu preciso da televisão só um pouquinho. Não. Ah, Chuck, eu preciso ver o final do programa de dança. Não. Chuck, eu te imploro. O que nós temos aqui é a famosa lei da oferta e da procura. Eu lhe forneço o controle remoto, mas digamos que exigirei alguma grana por isso. Não, não é assim que a teoria econômica funciona. Olha, eu aprendi na sétima série, não em Harvard. Tudo bem, eu vou usar a teoria da relatividade. Ou você muda de canal agora, ou vou ter um parente a menos. Eu ponho no programa, irmãozinho. Legal. O famoso gourmet de nós. O barbeador. Dançarinos em cartaz. Música super nova era. Tá assistindo programa de dança. Eu tô falando de torcida, de jogadores de futebol, socialites do bairro. Imagina, ele nem tá mais andando com o Kenneth. O que que há, Chuck? Eu acho legal ele fazer novas amizades. É bom que ele se divirta um pouco. É bom? Eu tô falando com a mamãe, tá, pai? Eu acho que o cara tá mais pirado do que antes. Dick Clark. Nós agradecemos os dois estudantes vindos do Baixo Suahili, Charles Kibang e Sandy Ubuki, por terem abrilhantado o ritual do tamanduá africano aqui na Hora Cultural da África, na PBS. A Hora Cultural da África! Uau! Puxa, que barato! Vamos rapidinho! Anda, eu quero dançar. Daqui a pouco, gata. Eu não tô sintonizado nessa música. Ah, tudo bem, tudo bem. Prontinho, obrigado. É um dólar cada um, meninos. Kenneth, a ideia foi sua. Paga aí pra galera, vai. Ah. Oh, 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 oh. Rapaz. Ei, pessoal. Quadra como é dentro dela? Olha, eu ganhei medalha em 3 esportes em tênis. É um grupo de adultos maravilhoso que temos neste ano. Mas eu acho melhor dar uma olhada nos banheiros. Oi, Ronald. Ah, oi, professor Webley. Dispersando. Olha aí, é um grupinho de CDF. Gato, você tá ficando viciado em ponche. Anda, vamos dançar. É uma festa. A gente veio aqui pra isso, ora. Vamos dançar, vamos curtir um pouco. Vamos dançar! Eu só acredito!
Esquisitaço. Mas se o Ronald tá nessa, deve ser beleza. Cara, eu curti demais. Ah, e aí, bom, aquela dança arrebentou, hein? É, onde você descolou aquela ginga toda? É que eu tenho uns amigos demais. Nos lugares exóticos. Ah, é? Onde? No Rio, por exemplo? Em Paris? Não, exóticos mesmo. No maravilhoso centro de Burbank. Cindy! Ô, meu amor. Olha aqui, eu sou Cindy, mas não me chama de amor. Eu só queria te cumprimentar. Já cumprimentou. Peraí, eu só tava querendo ser gentil. Então vai ser gentil lá com seus amiguinhos. Eu devo meus amigos a você. Até parece que eu quero crédito por isso. Seus discípulos estão bancando os idiotas. Aliás, olha que eu já fiz um bicho com mais personalidade. É, como seu garoto de faculdade. Qual é o nome dele? Bife? Olha que não vem com esse papo idiota, não, tá? O nome dele é Brent. E faz diferença? Enfim, sós. Ei, amigo. Oi. Você tá tão longe. Desculpe. Me diz uma coisa. É a favor de relacionamentos à distância? Não. Não? Não. Então, por que você não chega mais e me toca? É mesmo? Acontece que eu sei que no colégio todo só tem um peitinho tão bonitinho assim. Sério? Uhum. E é este aqui, olha. Opa! Puxa! Aposto que nunca viu nada igual a isso. Meus pais têm TV a cabo. Ah, eles têm, é? Uhum. Então, não quer tocar? Nossa, eu não acredito. Está gostando? Ah, meu Deus. Dezessete anos, 3 meses e 5 dias. É muito tempo para esperar um peitinho. Sem atmosfera, a Terra seria um planeta bem diferente. Poderia parecer a Lua. Nossa exploração da Lua nos mostrou que é quase um planeta morto hoje em dia.
Mas nos deu uma informação muito importante. A informação de que... Eu não vejo você há 3 semanas. Eu não sou um mutante, não, Donald. Eu acho que eu posso ser ultrapassado em seu novo mundo, mas eu não estou morto. Nós sabemos agora que a Lua, assim como os outros corpos do Sistema Solar, foram bastante bombardeados no seu 1 bilhão de anos. Então, há cerca de 3,5 bilhões de anos, esse bombardeio diminuiu até se tornar apenas um pequeno... Dá pra colocar aí, filho? Oh, peraí, Ronald. Nada de pegar no pesado hoje. Olha que a polícia está dando duro, hein? Ah, qual é, pai? Acredita um pouco em mim, tá? Até mais. Pronto, tá tudo legal aí? Tá. Quer ver? A gente tem tomates podres, ovos podres e o prato principal de hoje. Bomba de cocô. É cocô de gente? Não, é de cachorro. Mas é a mesma coisa. Olha só, cheiro. Ah, cheira? Ah. Dá uma cheiradinha. Aí, Rony. Toma aí. Em que casa a gente vai? Ah, não precisa perguntar. Nós somos clássicos. A gente pegou a mesma casa 4 anos seguidos, né não? É uma tradição, Rick. É, você quem sabe. É isso aí, filho. A missão mais importante. Jogue a rede em qualquer vagabundo que chegar na nossa porta da frente. Eu vou entregar um deles pessoalmente à polícia. Sim, senhor. Sim, senhor. Gente, o cara é totalmente mas radical. Mas de quem é que vocês estão falando? Espera aí um pouco. O Rony disse que você disse que os amigos compartilham. Você ficou 2 semanas ela com ele. Ela atacou durante 2 semanas. Ah, peraí. Se eu não estou errada, você ainda tem o Bob. E em segundo lugar, você largou o Rony. E isso tornou um bem público. Gente, mas que romântico. Ele está parecendo um banheiro público. Olha aqui. Eu não tô com o Bob. Além disso, não pensei que minhas amigas iam cair em cima dele assim tão de repente. Por que não, Cindy? Ele é legal, é um gato, gostoso. Ah, não, peraí. Uma dama não comenta. É, da próxima vez que encontrar uma, eu vou lembrar disso. Oh. Você é doente, cara. Olha lá o alvo. Ah, droga. Olha, eu conheço uma casa melhor. Não fica muito longe daqui. É ali mesmo, naquela rua. É nosso ano de formatura. A última missão. A última bomba de cocô. O cocô é de lei. Vamos nessa. Olha só, a gente pega pelos lados e você bombardeia a porta da frente. Tá. Não, eu não vou fazer isso. Tem disse que ele não ia topar? Deixa ele ser otário. Me dá o cocô aqui, vamos embora. Não, eu não vou fazer isso. Não, vamos embora. Eu não quero fazer isso. Vai! Pegamos eles, motor. Acho que eles não vão voltar. Isso aqui está uma beleza, Judd. E isso foi o que me deu nota 10 em francês. Ronald. Obrigado. Mostra o seu, irmãozinho.
Eu ainda não recebi. Foi o único desde o jardim de infância até a faculdade que não recebeu. Ainda não recebeu, filho? Deixa eu repetir. Eu ainda não recebi meu boletim. Calma. Não há motivo para levantar a voz. De volta ao maternal. Olha aqui, eles são meus amigos. Olha, pode falar com seus amigos, mas primeiro me pega um milkshake de chocolate grosso. O quê? Leia os meus lábios. Um milkshake de chocolate bem grosso. Dois setes, três oitos e um dez. Que maravilha, filho! Melhorou muito, Chuck. Ah, grande coisa. Três oitos e dois setes. Eu tiro 10 em tudo desde que nasci. E daí? E daí? Que todo mundo fica duvidando de mim com essa história de boletim. Muito justo, né? Ninguém duvida de você. Você disse que ainda não recebeu o seu. Eu não recebi. É que a gente está preocupado, irmãozinho. Olha aqui o primeiro exemplo. Estão criando um maníaco homicida cortador de cabeças de bonecas. O que fazem para agradar? Dão dinheiro. Ótimo. Que medo. Cala a boca, Chuck. Eu estava falando com a mamãe. Cala a boca, Chuck. Olha o seu milkshake. Eu pedi grosso. Isso não é grosso. Ah, é. Eu vou testar a consistência. Acho que tá grosso, sim. Não. Não. O que você está fazendo em casa? Pensei que tivesse saído com o Rock. Não. Eu acho que já engoli sapo demais hoje. Eu também. Tem um filme bom na televisão. Ah, é? É. Então vamos assistir juntas. Ah, querida. Eu adoro você. Eu também. Kent, deixa eu explicar. Eu já aguentei demais. Quer falar comigo, por favor? Faz o que você quiser, mas não vai ser convidado, maluco. Convidado pra quê? Ah, no dia do ano novo, na minha casa. Festa? Ver os jogos, salame, bolo de ricota, é. Se eu me recupero na minha festa, você me reserva um sofá, tá legal? Não, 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 não. Faz o seguinte, tudo me reserva uma cama. É. Olha só, olha lá atrás. Quem é? Tem uma gata atrás de você. É. Quem é? Adivinha? Oi. Quanto tempo, né? É, eu tenho andado ocupado. É, a popularidade, ela consome o tempo da gente. É, de repente a gente podia ir até o cemitério de aviões qualquer dia. Cindy, você não está mais sob nenhuma obrigação contratual. Fiz um verso novo. Se chama Lua Quebrada. Ele Por que começa... você não guarda para o seu garoto de faculdade? Eu fiz pra você. Você ignorou Donald Miller durante 17 anos. Agora quer dar uma volta no Expresso Ronald Miller. Eu não quero dar uma volta em Expresso nenhum. Então você é a única. Quem? A Iris? Ah, é. Uma grande conquista. Ela já deu mais voltas do que a montanha-russa. É, mas a passagem dela não custa $1.000. Cindy! Oi, Rony. Dá licença. Feliz ano novo. Feliz ano novo, fica à vontade, né? Grande amigo Clark! Big John! O Quint chegou! A curtição começou! Vejam vocês de novo. É isso aí! Oi, Cindy. Oi, que gosto forte. Ah, eu não misturei o ponche ainda. Ah, não? Cindy, essa vodka é pura. Ei, é mesmo? Olha, você tá arrasando com essa roupa. Ah, é da minha mãe. Eu pedi e ela me emprestou. Ah, tua mãe tá liberando geral? É, a gente forma um belo par. A minha roupa e eu. Ah, pena o Bob não estar aqui, né? Você deve estar com saudade dele. Aprendi a apreciar
as coisas boas da vida. Até ando com meu próprio vinho. Nunca se sabe a qualidade que vai se encontrar numa festa. Que classe! Eu curto a classe. É meu novo interesse. Ah, oh, desculpem. Ai, que horror. Que fora. Ai, tô tão tonta. Acho que... É, vou me deitar um pouquinho. Oi, tá fechado. Tá vendo que hoje é feriado? Desculpe. Ah, Oni, você é o cara mais quente do colégio. Eu sou quente? Como é, Oni? Agora. Então, eu acho que é por isso que você tá comigo, né? Não. Você não me respeita. Eu respeito você. Imensamente. E intensamente. É? É. Nesse verão, eu quero que você me abrace num mar de azul profundo. Juntos, enfim. Juntos até o fim do mundo. Amigos fiéis e uma gata selvagem. É assim que eu viajo. Eu também, meu irmão. Ah, você está enganado. Ele está vitimando a guria. Rony Miller papou todas as minas da escola. Ronald Miller? Que é isso? Ele não papa nem macarronada. É, o cara atingiu o status de legendário nesse ano. Você só vira lenda depois que aperta a capitã da torcida. Assim, de Bob estão amarrados dois de novo. Parecem dois pombinhos. Pô, ele é gradeiro, ele ganha 35 centavos por hora. Eu achei que a gente tinha alguma coisa a ver um com o outro, entendeu? Olha, mas eu não tô gostando dessa história. Nada. Olha, a gente só fingiu, tá? Para com isso, dá um tempo. Não foi nada disso, ele me pagou, Bob. Ah, é? Então você é uma prostituta. Você! Até o Bob acha que a gente saiu. Legal, né? Vocês acharam que a gente estava junto? Todo mundo, que piada! Ronald Miller me pagou $1.000 para eu fingir que gostava dele. Uma jogada, né? $1.000 para sair com ele durante um mês. Esse cara aí, ele me comprou. E ele comprou todos vocês. Ele estava cansado de não ser ninguém na vida. É, e ele disse que todos vocês iam se amarrar nele se a gente saísse.
Eu não acreditei nisso, achei que não ia dar certo. Mas ele tinha razão, me deixa. Ele tinha razão. Nosso plano deu certo, não foi, Ronald? Aquela festa, que dança estúpida! Que bando de macacos vocês são! Eu não, porque... afinal, eu fui paga, né? Vem pra cá, vem. Rick, John. Sai da minha casa. É, a gente esclarece tudo amanhã, tá? Tá tudo bem, pode crer. Desculpe. Com licença. Com licença. Tchau. Tá pronta pra ir? Eu não conheço você. Ainda agora você me conhecia. Eu não sei do que tá falando. Feliz ano novo. Ah, podia ser pior. A gente podia estar sozinho como aquele cara. Ele está em outro mundo. Eu sei, os mutantes de lá nem chegam perto dele. Olha aqui, eu sabia o tempo todo que vocês estavam fingindo. Sabia. Ele saiu de chique pra brega total. Olha só, ele foi banido. Ele devia saber que gente como a gente não se mistura com eles. Gente como a gente? É qual é? Eles? Isso é porcaria. Ele pode estar na pior agora, mas ele curtiu muito durante 4 meses. É isso aí mesmo. Afinal, $250 por mês por aquela torcida não é um investimento tolo. É? Olha só o que eu vou fazer. Vocês vão adorar. Ah, eu não quero mais não, cara. Granada! Fica o tiro, certo? Você não fez economia? Poderia ter ficado comigo por $49,95. Olha lá o burro móvel.
É, e com piloto automático. E a gente não sabe quem é que tá dando mole naquele sexo imóvel. Se eu não me engano, duas garotas que eu conheço ficavam bem à vontade naquele sexo imóvel. Pelo menos podia fingir que eu existo. Você acha que é fácil pra mim? Eu sei que banquei um otário com você e com um monte de gente. Mas, Kenneth, é com você que eu tô afim de acertar as contas. Você pôs cocô na minha casa. Você sujou a minha casa! Você sujou a minha casa. Eu sei. Eu sei. A prova vai constar de todos os músculos, desde a escápula até a caixa torácica. Vai consistir de 15 múltiplas escolhas e 5 dissertações. A nota vai valer 20% da sua média final. Boa sorte. Oi, Cindy. Eu não queria entrar aqui, mas é que eu tenho que falar com você. Eu percebi que fui um bobo. Tudo que eu quis foi estar com você. Sonhar em fazer parte da sua vida. Então tive a ideia idiota e deixei que me fizesse ser o que não sou. Claro que sim, seu tarado pervertido. Me lembro de você dançando. Seu depravado, imoral, doente. Um mês de suspensão. Becky, me dá aquele ali, por favor. Obrigada. Você arrasou meu irmão. O quê? Você levou ele até o reinado e agora ele ficou sem nada. Chuck Miller, né? O Rony resolveu mandar o seu mensageiro infantil. Infantil? Eu não tô vendo criança nenhuma. Acha que vai cortar o meu papo? Ah, não cortei não? Então vou tentar de novo. O papai disse que era ótimo pra minha pele. Cíntia? Cíntia? Tenho uma ligação para você na minha linha. Alguém chamado Donald. Eu não conheço ninguém chamado Donald. Pode dizer que eu tô fora do país. Tá bem. Eu sei que ela está no país, senhora Mancini. Eu estive com a Cindy hoje. Olha, a minha filha não conhece ninguém chamado... Ronald, é você? Por que disse que era Donald? Eu acho que me enganei, tá? Tchau.
E aí, o que que ele disse? Primeiro, ele é horrível. Daí vocês começam a sair e ele vira horrível de novo. Não sei mais o que é horrível. Bom, eu acho que atualmente Ronald Miller é horrível. Quem disse? Hein? Mãe estava ligando para a polícia quando eu falei para ela que você estava com uma histeria profunda e que estava indo ao psiquiatra. Tenho que falar com você. Ah, é? Toda vez que eu ligo, ou você está tomando banho, lavando a cabeça, ou então está fora do país, já estou cheio dessa história. Eu tentei falar com você na escola, mas peguei um mês de suspensão. É, você é muito bom de banheiros, né? Cindy, por favor, me escuta. Depois te deixo em paz. Tá legal? Ah... Você arrasou com o meu réveillon. Mas sabe, eu cheguei à conclusão que me fez um favor. Me trouxe de volta pro real. Tudo que eu sempre quis foi estar perto de você. Então, quando eu finalmente consegui, eu não era mais eu, sacou? Cindy. Oh, Cindy. Eu tava querendo resolver essa parada logo. Sabe, o verdadeiro eu e a verdadeira você. Só isso. É, tudo bem. Mas não às 6 da manhã, né? Tá bom, eu volto às 11. Eu vou estar lavando a cabeça. E fora do país. É minha desculpa preferida. Pede desculpas à sua mãe. Tá legal? Ah, tudo bem. É. Ah, meu Deus. O que é que tá pintando aí, galera? É um tremendo otário. O cara tá invadindo a área. Eles te urmam com a Petra? Nada disso. Obrigada, eu juro que não sei o que faria sem você. Nada, olha, é só você ficar calma e seguir todas aquelas fórmulas. Tá bom. Quer dizer que ele está tentando dar uma de Ronald McDonald Miller na gente, é isso? Ele deve estar pagando por isso. Não esquenta, ele é inofensivo. Vou colocá-lo no time de segunda. Fica Volta aqui, Quint. Ah, meu irmão, o cara vai dar uma vexame, olha só. O que você está fazendo aqui? Eu só estava ajudando ela na matemática. Que nada, está querendo dar uma de Ronald Miller, né? Como é que é? Melhor você voltar para o seu lugar, senão mando você de volta para a Babacolândia, idiota. Vocês não vão fazer nada. Ah, a volta dos mortos-vivos. Larga ele. Olha aqui, cara, por que você não volta para a sua Larga área? Larga ele, ou então quebra o seu braço, o braço que você joga. Não me faça rir, graneiro! Larga ele. Agora! Pode deixar. Você já quebrou o braço antes, lembra? Você caiu da casa na árvore. E o Kenneth ajudou você. Ele carregou você 12 quarteirões até o hospital. E você chorou o tempo inteiro. A gente era amigo naquela época, lembra? E agora você tá a fim de acabar com a vida dele porque ele tá falando com a Pat do seu lado da lanchonete. Cara, isso é burrice. Eu sei porque era onde eu queria estar. Do seu lado, com a sua galera, mas eu me dei mal. E eu tentei comprar o meu passe. Mas o Kenneth, ele não tá querendo comprar ninguém. Ele só quer ser seu amigo. Só quer ser ele mesmo. Quentes, bobos, seu lado, meu lado. Cara, isso aí é besteira. Já é difícil a gente ser a gente mesmo.
desculpe. Teu pagamento. Vi uma rachadura na lua ontem à noite. Eu também. Tá pronta? Vamos, anda! Anda logo! Eu tenho que ir. Tchau. Tchau. A gente se vê. Tá bom. Pô, que demora! Oi, Rony. Você vai à formatura comigo? Só se não dançar daquele jeito ridículo. Que jeito ridículo? É. Ah, me dá um beijo, vai. Ah, isso é importante. É, de lei.